Temos a problema da mente, não preocupação relativamente que conhecerá passa que o partido PTG. Anúncio jovens, empreendedores, que estão ganhando. Não pode falar, não estão ganhando diretamente na Estado, mas não estão ganhando. Anúncio que é funcionário de função pública. Trabalho que não está a fazer diariamente é o que não está a comer. Se você produzir a osso, você se precisa comer amanhã. Então, hoje PTG contratando para oferecer serviço durante o período de campanha através do Sr. Olavo e chamando e falando que o PTG está na passa de dificuldade de aparelho de som e carro para poder levar para poder acompanhar a comitiva de campanha para regiões, né? E fala assim, não consegui disponibilizar aparelho de som para eles. Eu falo, ok, não tem aparelho de som, a mim enquanto empreendedor não tem manga de colaboração, e possível consiga aparelho de som de diferentes gente, né? Colegas, para não assinar um contrato com o partido. E fala, ok, fica tendo problema. Então, não faço influência e não consigo aparelho de som que eles ainda precisam de fazer na altura. Então, depois não consigo aparelho de som, não põe uma proposta de 70%, para pagar nos 70%, depois que 30% tá fica bom período, e está dependendo de uma grana assim, não. Se tem 2 dias, eu ainda falta 2 dias para o final de campanha, está acabando a paga. Eu falo, não. Ele sequer tem certeza, se no caso não conseguir cumprir que 21 dias de campanha. Então o que é que está ali? Ele se acredita, mas conforme não presta serviço, ele vai estar pago. Não consigo um dia de duas, você paga. Eu falei, ele disse, e que é seguro? Que é que não se vê de partidos políticos, manga de base que tem que acabar bem. Bom, sou meio senhor que não consigo. E dando tudo garantia. Não confia também, tio, né? Ok? E falam, olha, irmão, dinheiro e cá problema. A minha cana papel ali, e cá como dinheiro cá tem, e sabe como dinheiro tem. Mas se só questão de não prestar serviço, ele se não fazer tudo, ele fica ninguém sem problema paga. Eu falei, ok, e cá tem problema. No início, ele paga 5 dias. Não vai para Bafata. Depois de 5 dias não consumir, que 5 dias tudo, cada dia que passa, não está ligado, ele fica ali, na Bissau. A não passa todo o tempo, não fazer campanha fora. Então, depois que passa mais 5 dias, não fala, não pode continuar. Porque passa 5 dias e, só para imaginar, locais que não passa nela, como que. Da Bissau que tem a boa estrada, que fala. Bancas. E tem zonas que não entra, que careta de burro que está conseguindo entrar. Mas não consegui entrar, para vir como não tem um compromisso com eles e como não cumpre. Hoje eu não faço 10 dias fora, não volta. Não exigir para pagar, não? Que 5 dias que não consumi, assim por não poder reunir condições, e vai prestar mais que dias que se, vai prestar serviço de que dias que sobra. É falar, ok, que tem problema, não era nenhuma alternativa. Mas sim de que dia outros anos, pô, não sei. Para ver como que tem de levantar, segundo é falar, de levantar dinheiro para não poder fazer pagamento. Bom, a não suma não consumir 5 dias, não acha como. Não tem nenhum contrato assinado. Importante para não fazer tudo por tudo, para não prestar serviço. Depois que não presta serviço, de certeza que não tem nada a pagar. Ninguém tem nenhuma dúvida. Hoje eu não sei, segundo dias, não sinto próprio que o ministro pode. Porque não falava que não ganha bem mais, sinto que ninguém paga no dinheiro. E fala, não, sobrinho, acabou de preocupar, não paga a bolsa. E só para ver como nós estamos fazendo. Nós estamos um bocado apertado, maneira de. Da vantagem, o único dinheiro que não tem aqui que não dá corrida, mas depois de tudo, vou ter certeza que não paga a vossa.
Eu falo, tudo bom, que tem problema, não conto, não. Até o último dia de campanha, eu fazia orçamento, entreguei eles, pegava aqui dinheiro, assim para poder, para fazer, cumprir o último dia de comício. Eu falo dinheiro que tem. Eu falei, de que isso, mas para ele, eu não consegui. E cara consegui para o último dia, para ver, quando eu falo o último dia de comício, que só quem tem noção de atividade, que pode se bicar o tipo de aparelho de som que tem que ter lá. E coisa que eu conto mais de 5 mil jeans que eu pude ter na naquele período de comício. Bom, é falar na Jubi, tem nas últimas horas, sem falar na alternativa que tem, não tem paciência para ninguém aqui que não tem. Não vai, que o último dia passa, todo dia, depois de campanha, todo dia não está bem? Sim, eu vim falando, essa é uma corrida de questão de deputado. Quando opera, é o que deputados não passaram. Estou sofrendo, deputados não passaram. Senhor Boche, viaja. Antes de ir a viajar, a mim tem uma conversa com a pessoa e falando, não paga a boa dívida. Primeiro dia. Segundo dia, e fala, olha, não despachei o bom documento, não deixei a autorização na senhor Lamba, que é responsável de partir o Orca Mincasta. É da boa senhora. Fala, ok. E veja, todo dia não estava partido, não está conseguindo ter uma boa resposta. E chega um momento que não chega ali, não está tendo quinquina curino. É todo dia, no tipo um quinto que está tendo de fazer. Ou mortos de fome que vai pedir. Até comida que está preparada para militantes comer. Ou como é para não comer, tem que eles procurar que... Está jogando de um olho, com um rosto um bocado estranho. Bom. Aquela turma não sofri, não perto com o senhor Bochevi. Não vai mais encontro com ele. O último encontro que não tem com ele, não fica até 2 horas de madrugada, onde acaba a reunião. E manda só recado de Kumar, e cana por ir atendendo, mas não vai, e não resolvi o problema. Não sofri, não vai. De dia seguinte, não vai lá. Eu cheguei a falar no Kumar. Silêncio. Eu cheguei a falar no Kumar. É falando de como a. Oh, desculpa. Senhor, vou te acompanhar, guarda massa alguns dias, sei lá. Não vai pedir queixa. Não vai pedir queixa, não queixa de senhor Olavo que autoriza. Ou não autoriza no material de som. Então, senhor Olavo vai com advogado de partido. Advogado de partido, cheguei falando com ele, se a canega paga, ela paga, ela faz tudo de diligência para poder pagar. Mas só questão de não aguardar eles. Menos de um mês é na diligência para poder pagar. Não sofre, não pega, não pera que um mês petiga para poder pagar. Depois um mês, nada que resolve. Tudo corrida, não dá nada. Ex-secretário nacional de partido, e bem, tem encontro conosco e falaram com vou aguardar na diligência para pagar, suma, não é fazer nomeação. E no meu ano já, goce e só para pagar. Falei, só cai, não aguarda. Todo dia, o tá liga, e não falou, uma hora assim falou, não, está na reunião de conselho de ministros, mas agora daqui a pouco, não retorna a chamada, nunca que tá retorna. A pouco tem que me preocupar, liga um deles, para chatear eles, se não paga, e cá não paga, assim sucessivamente. E bem chegou um momento, jovem, e raiva, morto, e decidi, e leva carro e para no portão. Não é próprio que você entra com esse carro. E sai vai. Ele liga todo mundo para contar eles de como jovem, queria disciplina, e leva carro e para na porta. O que acontece? É chamado, ele liga, ele fala, vinte marinheiro. Daqui ele chega para entrar, segurança, condutor pro de boche, dá 3 sucos. De como e capuri para o carro. Não sei, ele quer dissipar, porque não para carro. Então, e tira caro e vai. Que esperança de como aquela se pode pagar. E passa mais alguns dias no baila. É falando como é muda secretário nacional, é o novo secretário nacional, que não faz tudo por tudo para poder pagar na dívida. Não tem encontro com aquilo, aquilo falando, olha, dentro de semana não conta vos calha que não pode pagar a dívida. Decorrer de que semana, vice Lamba, chamando e falando com a. Olha, não paga, liga final de mês.
Estou falando, ok. Final, me disse, qual dia? Exato. E falou, mista, vai ter dia 30, 31. Falou, vai me 30. Não na pera de como dia, um bom semana para falar qualquer coisa. E fala, ok. Qualquer coisa não fala a voz. E capaz. Então, eu fazia esse convite, que eu ia preparar os, que estão na conferência de imprensa, leve eles, e era para dia 2. Que esperança de uma Corinthians dia 2, no dia para aos dia 3. É que a chama, é que nada, puta liga, ninguém que está capaz de dar boa resposta. Então, para isso tudo, não fica mesmo decepcionado com a atitude de Partido Trabalhadores Guinenses, dito partido que está falando, o Partido Trabalhador Guinness. Porque a nós, enquanto jovens empreendedores, que não se vira com uma... Ou não, já não se vira com uma luta de menos de 30 anos de idade. Então, não tem luta para sobreviver. O que que não tem house? É o que não come amanhã. Não tem filho, não tem família para sustentar. É que manda no carro e entra em nenhum tipo de vício, não acha que não tem que lutar para sobreviver. Então, e que aqui partidos políticos, pelo facto que tem força, entende? É tem que explorar. Para mim, exploração e depois abuso de poder. Esse abuso de poder. Para mim, seguintes também que terem força, são eles. Não pensa que o mecânico acabava assim. Mas suma aí a nós, ele decidiu utilizar, é que vai com a porta. Para mim, se o governo falar, não vai ao tribunal. Qualquer recurso que não tem para ver tribunal aqui. Não quer ter, né? Último encontro com o Boche tem lá, não vai para o olho com o Boche. Protocolo está falando, mas nunca por olho com o Boche, se não me sou algo, não vai ficar. Mas para a educação que não tem, não acha como nunca por baixo cobra Boche na Sicau. E com a civilização. Partido que não tem que vai, não vai exigir. Questão que eu faço com que não vai tentar olhar com o Boche, não acha como partido de céu. E para alguém segura uma campanha que a material de som e caro durante 21 dias, é que fazia a campanha. Então, não fica muito, muito preocupado com essa situação. E para falar que tal segurança de Kuma, não é bem com o boche. Não é bem. É bem, não é começar na sede, se quer resolver o problema. Não é começar na sede de cotoflante, tem com o boche. Custa, ainda custa na vida, mas e tem que dar no dinheiro. De sede até com o boche com o tofulante, não firmar fora, para ver se não chega, que até de chá não entra. Se esse vídeo que todo mundo consiga, não, mas, a não dinheiro não está a cor. Para ver, é consigo tudo, não fazer campanha para eles. Então, a partir de que dia? A partir de aos fadiantes, se quer disponir amanhã, era uma manhã, não bate uma atitude feia. Mesmo que ainda custa no vídeo, se não é para ter segurança, a não ter Deus. Mas no material que fica, no dinheiro que fica assim. Para o material eles são tudo danificado e fica parado, ninguém que pode fazer nada, nunca pode trabalhar para poder hoje, para poder cada dia, nunca tem dinheiro de dar manutenção aqui material, para ver que dinheiro sim, eu dou 500 mil, nem com 1 milhão. E dinheiro, garante. Então, para nós que pode fazer, mas não chama a voz, para vir testemunhar, para vir tornar público, o povo de Guiné-Bissau, o que é que não está na paz? E que partidos políticos que não fiança nele, eu falo de como, e partidos políticos não têm que fiança para mudar o paradigma desta terra de como é que está na Guiana. De como é que está na utiliza jovens que estão falando como é que é esse trabalho, é que é esse aça pão, porque é pão próprio que tem, é que é esse aça. Então, é tem que utilizar para não ficar assim, para não vida ficar assim. Não tem para vir aquilo que não lamenta, não questiona, não espera, não espera de como. PTG, junto com esse líder, e na base de diligência para pagar no dívida. Para ver se que paga, não divina, não cana para. Não conta, não vai ainda mais além. Obrigado para todo o vosso que dispensa o tempo.